Passaria do 22 de Econa. Boa! Passaria do 22 de Econa, rádio para a frente do cliente. Se o princípio da frente do segundo de ser estimado, ingresso na terminal Salvador, o pouso em Salvador. Chama agora o 125, frequências 125.45, alternando 126.85. Recife, agora o 2545, secundária 2085. Passaria 2281, ano boa. Centro Recife, muito bom dia, passarei do 2281. Recife, bom dia, passarei do 2281. Thank you.
Eu não sei.